Edifício Central, a esquina. Os trabalhadores de rua junto. Ah lá, isso aí, ó. A galera tinha acabado de fazer oficininha. Ah. Furdunço. É muita gente das artes, assim, né? Bandeira do Brasil ainda podia? Podia. Ainda podia? Fora Lacerda, na barriga. Ah lá, gente. Algumas figuras pretas, mulheres e tal, pessoas negras. Ah, agora eu me vi. Aqui, ó. Eu. Ó, você. Ó, você. Ó, meu Deus. Ah lá, eu apareço aqui filmando. Eu pareci, gente. A Brisa. Estandarte, Brisa. Gente. Agora me vi sem barba ali. Há muito tempo. Ah, o Ed. Ed Marte. Ó, ó. Só falar de Flávia Mafra. Flávia Mafra. Thiago Mafra, de Dica. Apareceu, Chapolin. A Denise. Augusto. Aí eu que apareci aqui, cantando agora. Arnaldo. Maravilhoso. Música maravilhosa. Aí eu ali. Você. Você de novo. Você capitaliza. Foi quando eu quebrei. Gente, olha só. Louco no meio dos carros de capeta. E o Tchatcha. Para não. Isso é maravilhoso. Conheci um carnaval. Cara, Carolina, eu já deputada, imagina. A Chay, nossa mestra de bateria. Gente, um personagem emblemático, né, do carnaval. A gente já pôs ele, joga água em mim. Esse é o Camarão. Tô vendo a Flora aqui. O Jazão falando com ele. Boneco do Mestre Jonas. Tem quase 10 anos, né? Muito tempo, né? Que parece próximo, assim. Só que ao mesmo tempo agora olhando um pouco mais algumas pessoas e lembrando, isso é 10 anos, é muita transformação já, né? Na vida de várias pessoas. Na minha, muita. Tempos que não voltam mais. Eita! Mas assim, eu acho que nesses 10 anos muita coisa mudou, esse movimento, ele gerou também várias fissuras. Ô, gente, todo mundo tão novinho. Puro colágeno. E aí ela fala, o amor de um amigo faz o coração se aglomerar em paz. Dentro de uma tentativa de pautar uma coisa meio poética de que o carnaval tá dentro de nós, né? Assim, mesmo que a gente não esteja o vivenciando, né? Assim. Eu vi uma imagem aqui, agora eu lembrei, 2012. Voltou o ano todo pra mim. 2012 é um momento muito bonito, assim mesmo. 2012 foi o ano que Flora Lacerda, né, despontou mesmo como uma grande força política em oposição e invenção, né, de uma outra estética política, de uma outra forma mesmo de manifestar. É aquele negócio, né, a gente era feliz e sabia. Um ano que o carnaval tal, ele ganhou uma perspectiva menos de grupo e eu acho que ele ganhou de fato assim, o caráter de um movimento da cidade, foi abraçado e ao mesmo tempo conseguiu romper um círculo muito imediato assim, de pessoas que se conheciam, de bandas, músicos e tal. Vamos falar, o Belo Horizontino ainda estava conhecendo esse carnaval, que ele era pequenininho, aí já teve um boom, mas não foi tão grande. Tem uma sequência de anos muito difíceis a partir de 2012, é uma inflexão mesmo, é um ano chave assim, da mudança das coisas. Já estava bom, assim, em razão do paradeiro que foi, que eu me lembro, né? Nos anos 90, no início dos anos 2000, mas já no final de 2009, 2010, 2011, sempre foi crescendo. Em 2012, as ruas já estavam mais cheias e os blocos saíam já de alguns pontos da cidade. Adivinha o que que é? Mas, assim, é muito legal, assim, essa coisa da diferença de cidade. O carnaval invadindo uma cidade que estava no seu curso normal, né? Num sábado de carnaval, a cidade funcionava normalmente e aí surgia esse bando de gente louca anarquizando. Essa é uma experiência de cidade muito interessante que, enfim, talvez já não seja possível mais, né?
Meu pai não é de Belo Horizonte, minha mãe não é de Belo Horizonte. Eu já sou parte de uma geração que é natural de Belo Horizonte. Então, eu peguei a cidade aí dos anos 90, vi muita coisa desaparecer, muita coisa mudar na cidade. E eu acho que isso faz parte também do ímpeto de tematizar, de abraçar e até, de alguma forma, lutar pela cidade, assim, né? Que Belo Horizonte, de fato, seja um território assim, afetivo, significativo para as pessoas que moram aqui. Porque tem esse lugar de conforto, de me sentir em casa, até porque eu nasci aqui, né? Cresci aqui. Eu vim de uma época do BH, era isso, né? Uma cidade que não tem nada, cidade ruim. O carnaval era um dos signos, um dos índices aí de que Belo Horizonte era regida pela falta, né? Belo Horizonte era não ter as coisas, assim. Chegava o carnaval, todo mundo viajava. O carnaval em Belo Horizonte era considerado cemitério, né? A gente tinha medo de passar em Belo Horizonte, no centro, principalmente, porque não tinha ninguém, você não via pessoas na rua. E tinha essa sensação, né, de que Belo Horizonte ficava vazio e a gente oferecia oficinas dentro da programação dos festivais de verão da UFMG. E era, assim, disputado. E aí olha o prazer que a gente tinha de fazer isso, deitar na faixa, né, e ver os carros tendo que lidar com isso, com essa presença incômoda, anárquica, né. Ônibus passando, nossa, olhando assim... Parece realmente até perigoso. Isso a gente tinha que fazer direto, né? Segurar o trânsito. O desfile desses blocos é uma tradição do Carnaval belo-horizontino. O conjunto Tupis Guarani foi sucesso na Afonso Pena. A escola de samba Cidade Jardim, com mais de 300 figurantes, foi a campeã extra do Carnaval montanhês. Soube dar ao povo toda a alegria necessária quando de sua passagem pela Avenida Afonso Pena. Não me lembro, nessa década de 70, de participar de carnaval. Mas já nos anos 80, eu sei que teve uma retomada. Né? Os desfiles de escola de samba do Rio de Janeiro voltaram com mais força, a gente assistia pela TV. O carnaval, ele era antigo. Ah, tinha um bloco, o Leões da Lagoinha, tinha as gatinhas. Já nos anos 90, o carnaval já voltou assim, para a rua um pouquinho. Na Afonso Pena, escola de samba Cidade Jardim. Vou falar o que eu lembro, né? Eu lembro de eu ir na Afonso Pena, pequeno, com a minha mãe, vendo o desfile de bloco aricato, que meu tio desfilava no bloco lá do bairro, lá de Santa Teresa, que era os Inocentes. Aí logo depois eu lembro da minha irmã também desfilando, eu indo na avenida ver ela desfilar. Lá na Praça de Santa Teresa, né? Na Duque de Caxias, no sábado pós-carnaval, alguns blocos caricatos iam para lá fazer uma espécie de encontro, para ir para a avenida. Com meus 8 anos de idade, minha mãe me colocou para desfilar. Eu, em 81, já fui para a bateria. Aí eu não larguei mais. Fiquei nos Inocentes. Aí, em 84, Inocentes, Santa Teresa e Galã. Viro no bloco carnavalesco Unido Santa Teresa até 90. Aí, carnaval acabou em Belo Horizonte, em 92. Aí, em 93, teve um concurso de bateria. Em 2004, volta o carnaval, assim, real. Ressuscitamos um bloco lá de Santa Teresa, que era o Satã e seus Asseclas. Crio os Inocentes Santa Teresa, eu e um colega meu, fiquei nos Inocentes em 2005 e 2006, 7 e 8, sem mexer na avenida. Em 2009, eu volto para a avenida no bloco Aricato, Metralhas, do IAPI. Aí, em 2012, vou para a escola de samba Chame Chame, fico no queixinho de 2011 a 2017. Fui para a avenida em 2012 com a Chame Chame. 2013, 14, diretor da Cidade Jardim. 2015, não vou para a avenida. Estou no sexto até hoje, desde 2014. Participo do monobloco, 2017, 2018. Na Charanguinha das Padeias, 17, 18 e 19. No Nada Santa, 2017 até 2020. Floriamara, bloco novo, só desfilou em 2020. Desfile das escolas de samba foi jogado para as margens da cidade. Então... As escolas nem estavam desfilando mais no centro, na Afonso Pena. Elas estavam na via 240 ali na saída para Santa Luzia. Então, assim, o carnaval ele se resumiu em Belo Horizonte à força e resistência das comunidades negras periféricas, do samba, das escolas de samba, dos blocos caricatos. O Guto Borges tem um papel muito importante nessa trajetória de trazer à tona também. Ele tinha um programa no rádio que ele trazia essa história do carnaval de Belo Horizonte, que a gente acha, quem já não é cringe, já jovens, acha que começou agora, em 2009 e tal. Não. Então, resgatar esse carnaval também da velha guarda belo-horizontina foi muito legal, junto com essa chama da juventude. Na adolescência, a gente chegou a sair de Ibirité para vir na Banda Mole.
algumas vezes também, né? Que era no sábado anterior ao carnaval. Daquelas pessoas ali da Banda Mole, às vezes pode ser as mesmas pessoas que vão pro nosso desfile, mas naquele local ali é diferente. Da mistura ali, daquela diversidade, o centro da cidade. Está tocando Afonso Pena. Eu tinha 11 anos quando eu lembro da Banda Mole. Ela subiu na Roda Bahia num caminhão, a charanga do Bororó, e umas 40, 50 pessoas, assim. Há quase 40 anos atrás, eu nem podia imaginar que eu estaria tocando na Banda Mole do jeito que ela é. E sentir essa vibração, essa energia da diversidade. Às vezes, pessoas que trabalham na rua, eles que são catadores, na Banda Mole, eles esquecem isso, vão para curtir o carnaval, porque sabem que no próximo final de semana eles vão estar trabalhando. Então, essa energia é diferente. Às vezes não tem palavras para falar o que é energia, mas é muito gratificante. Assim. Eu sou nascido e criado em Belo Horizonte, eu conheço muita cidade, sou muito andarilho da cidade. Tiveram muitas ruas assim, que eu passei pela primeira vez com bloco. Assim. Que muita gente vai em algum bloco de carnaval, em algum pedaço da cidade, conhece a cidade também. Um desejo, uma vontade de experimentação, de poder conhecer mais a cidade que a gente vive, que a gente habita. Realmente experimentar a cidade. Antes dessa vivência do Então Brilha, por exemplo, eu passava ali meio apressado, assim, achando que ali não era um lugar para mim, que aquilo não me pertencia. A cidade foi feita para as pessoas, para todo mundo estar ali ocupando esses espaços. Então o carnaval tem um pouco disso também, de ocupar outros espaços da cidade. Eu tenho um carinho grande pela rua, sabe? Eu vivi momentos de muita poesia, de muita alegria, de muita comunhão com gente que eu nem conheço, talvez eu nunca mais vá ver. Mas naquele momento houve um diálogo. É não chegar no espaço do outro como se fosse seu. A gente é chocante ver o que era e o que foi se tornando. Acho que a primeira coisa impacto para mim é a quantidade. O que eu fico mais impressionado com esse vídeo é a quantidade de gente. De 2012 pro último carnaval, né? Antes da pandemia. Olha isso, era puxado pelas pessoas mesmo. E agora já é aquela estrutura de trio elétrico. A performance do bloco, né? A gente conversava com as pessoas, a gente ainda se ouvia, né? Hoje é outra coisa, né? Você pensar nas proporções, por exemplo, que o Brilha tomou, desfilar desse jeito. E aí é isso, a figura leva uma prancha de surf pro meio do bloco. Olha o Sérgio. Eu carregando o estandarte. Ah, porque era o deságua, o encontro. O Brilha chegava na praia, o Toca Raul descia lá da igreja, da Boa Viagem, e aí formava o bloco da praia. Olha o Lacerda. Ah, demais. A gente pulou catraca, eu acho que a praça estava cercada. Esse movimento do Márcio Lacerda de proibir acendeu uma chama, um desejo de contrário, que foi de ocupar. Você pensa que cachaça é água, e olha lá, uns refrãozinhos de umas marchinhas, ninguém sabia cantar marchinha de carnaval. E tocar, pior ainda. Então a gente começa, vai fazer um ensaio, colando literalmente nos xerox preparado pela Elisa, e a gente ensaiando construir o calendário do que seria o carnaval naquele ano, 2010. Era uma espécie de regra tácita assim, entre a gente, de que para fazer um bloco de carnaval você precisaria construir seu estandarte e compor um hino, fazer uma música. Então tem um boom muito interessante até 2012, que os blocos que surgiam todos tinham um hino. Nessa época a gente tocava um hino 5 vezes. Nossa estrutura, a gente falava que era uma estrutura de guerrilha, tinha que fluir para qualquer lugar. Mesmo porque nessa altura a gente tem alguns blocos ainda não planejavam trajeto. Não se exigia na prefeitura o anúncio do trajeto. Então a gente improvisava trajeto. Impensável hoje em dia. 2010, comecei a curtir o carnaval em BH. Ficar em BH e ir pro carnaval de rua. Em vários bloquinhos que ainda eram muito bloquinhos mesmo, assim, né? Era bem pouquinho, a gente ia e curtia. O primeiro carnaval que a gente tocou foi em 2010. Em 2009 nós não tocamos ainda, a gente ouviu falar. Eu vi uns cartazinhos espalhados, Tico Tico Serra Copo. Eu falei, gente, que nome peculiar, que isso? Eu achei que era um evento. Uhum. Aí tinha lá, aí do Peixoto eu lembro da baleinha desenhada, assim. 2011, inclusive, foi um ano muito curioso, assim, porque a gente fala que foi o ano do teste, da provação, assim, divina, porque foi um ano que choveu todos os dias, torrencialmente, assim, todos os dias. Preparando para o desfile, um calor insuportável, todo mundo de mão comprida,
Só que na hora que a gente vai desfilar, vem um dilúvio ali que ninguém entende. A chuva, se alguém já tomou chuva que machuca, essa estava machucando. Então, além de tudo, a gente teve que fazer o carnaval contra tudo, todos e ainda a chuva. Foi esse ano que eu terminei no hospital o carnaval, assim, porque a gente tocava de enrugar o dedo, chegar em casa com o dedo enrugado, assim, porque foi um ano, o máximo, assim, do conflito mesmo, né, do cansaço. E a gente fala que 2012, a gente passou por 2011, mas a coisa já, de fato, se consolidou. A referência do laranja, que é a cor do Fora Lacerda, que virou uma cor icônica pra gente, tem uma relação muito forte com o imaginário dos garis, que os profissionais da limpeza de rua, esse trabalhador marginalizado, que tinha toda uma relação também, né, nossa, com a pop de rua, subversivo segurando o guarda-sol da praia, sobre o mar das alterosas, o mar inventado das alterosas, o corpo dele de toalha de praia, manifesto carnaval de amor e luta desde 2010. Já tinha saído um bloco antes da Praia da Estação, que é o Tico Tico, ali o Peixoto também. Tudo muito espírito da época, né? Assim, as coisas estavam acontecendo, assim. Na verdade, um momento assim, de redescoberta da cidade e da festa. Porque são várias situações que vão confluindo para uma grande catarse, para uma grande tsunami política, festiva, enfim, emancipatória na administração do Lacerda. Mas ela já vinha anteriormente na administração do Pimentel como uma política muito forte de capitalização, de privatização dos espaços públicos, do que a teoria assim, urbanística chama de higienização das cidades, das metrópoles. Então, a retirada dos camelôs, a criação dos shoppings populares, um processo de revitalização do conjunto urbano histórico do centro de Belo Horizonte, e aí uma requalificação de vias, de praças, um panótipo ali vigiando a cidade. Então, assim, é esse ambiente político que faz emergir um processo de, vamos dizer assim, de retomada da festa do carnaval de maneira super despretensiosa, como a gente vê nas imagens, numa cidade que seguia seu curso normal mesmo durante o feriado, né? Eu lembro dessa coisa da Praia da Estação, né? Da Praça da Estação. Então, são pessoas que já estavam no movimento, assim, num movimento que é social e que aí foi se misturando com essa coisa da festa, assim, que a gente chama de carnaval de luta. Porque esse é um ano que dá pra ver muito essas caras ainda, de pessoas que a gente sempre encontra, sempre encontrou, na luta mesmo, nos movimentos. Era o Lacerdo, né, gente? Tinha um Lacerdão de papel machê. Ai, ai. Era bom quando o problema era o Lacerdo. Com exigência do espaço da cidade ser para os carros e essa cidade sem funcional, sem muita fruição pública e tal. Por outro lado, a luta por habitação, algumas lutas que estavam também acontecendo na cidade, o Fora Lacerda tem um caráter meio de unificar essas pautas e também criar-se ela através da ideia de cidade, né? Cidade que a gente quer. E, inclusive, os movimentos sociais começam a frequentar as festas, nós começamos a frequentar mais os movimentos sociais. Então, o Fora Lacerda tem um caráter importante, assim, nesse momento, assim, na síntese das pautas da cidade. Então, existiam manifestações super festivas e, ao mesmo tempo, o carnaval tinha esse caráter também bastante político. A gente brinca falando que o Márcio Lacerda é o fundador do carnaval, né? É por causa dele que nós estamos aqui. Quanto mais a gente apanha, mais a gente desobedece. Essa proibição, que era, principalmente era focada na Praça da Estação, era porque já estava sendo cogitada passar o carnaval, que era na Via 240, para a Praça da Estação. Então, para ele proibir esse carnaval na Praça da Estação, ele fez esse decreto. Só que, assim, ele não pode proibir, principalmente, né, Belo Horizontino, tudo de Belo Horizontino é na praça. Brincar, né? Hoje, até que nem tanto, mas antigamente era tudo era na praça. Seresta, festinha, tudo era na pracinha do bairro, né? Então, proibir isso. Então, é onde que a galera começa a fazer Praia da Estação, reivindicando a liberação do espaço público e ocupar o espaço público. E isso daí, para ele, veio para água abaixo logo no ano seguinte, né? Que veio a Copa do Mundo. Tinha que ter aquele fest fun da Coca-Cola lá, que foi aonde? Na Praça da Estação. Então, ele foi obrigado a quebrar o decreto dele, né? Que ele proibindo por causa da Copa do Mundo, que ia ser no Brasil 4 anos depois, né? Em 2014. É muito cotidiano, é muito banal. Não deveria ser
ser tão transgressor. Aliás, não deveria ser transgressor estar numa praça, ocupar uma praça. Enfim, também é ocupar uma praça com o quê, né? Porque os grandes eventos, os eventos que têm muita grana, aí para esses eventos dá-se um jeito. O afeto pela cidade também, né? Assim, a própria luta pela praça, de não abrir mão da praça, de uma praça que teve, sei lá, eu fui lá em começo do Lula em 89, FIT, vivi muita coisa naquela praça, perder aquela praça em algum momento faz parte do meu desejo de retomar ela, direcionando ela o que eu vivi de melhor ali, assim, né? Experiências da política, experiências das festas, da arte, da cultura. Acho que é mais amplo quando a gente pergunta qual que é a sua formação. Tem um episódio que está ligado ao carnaval que é muito importante, que é o de desapropriação da quadra da Escola de Samba Cidade Jardim. E também vira um dos focos de resistência. E isso é muito importante, eu acho, porque faz com que, de alguma forma, esse movimento de retomada das ruas pela festa, de reflorescimento do carnaval a partir desses blocos de rua, que ele não se desvincule de toda a história pregressa, a história anterior dessas comunidades de resistência, do carnaval das escolas de samba, do carnaval dos blocos caricatos, do carnaval dos sambistas. E aí foi muito legal porque fortaleceu também esse movimento das escolas de samba que já eram tradicionais em Belo Horizonte e que tinha o pessoal da velha guarda. Concórdia, por exemplo, que a gente vai se encontrar com o Reinado 13 de Maio, a convite da Dona Isabel, e se reconectar com um bairro, com um território que é super importante para a história do samba do Carnaval de Belo Horizonte. O bairro onde nasce a Confidência Mineira, um bairro onde viveu o Mestre Conga e o Calu, seu irmão, um bairro permeado de terreiros. Inclusive, o Mestre Conga, que é o grande baluarte do samba, compositor, fundador da Inconfidência Mineira, ele é eleito conselheiro de cultura na primeira gestão do conselho, que também é fruto desse momento de organização, de contestação política, de elaboração. Artistas de vários lugares, artistas do teatro, artistas da música, do cinema, artista plástico. Galera se misturou ali. Talvez hoje, quando a gente conversa, algumas pessoas até devem pensar que há uma arrogância de um grupo, de um certo grupo de pessoa, né? Que narra a sua história, a história que viveu, que é hoje a história da cidade, como uma coisa mais pessoal, mas não é, assim. Foi tudo muito despretensioso. Eu acho maravilhoso que o carnaval ele tenha hoje adquirido essa dimensão multitudinária, assim. Ele hoje é muito mais popular. Ele hoje é muito mais diverso, ele hoje consegue estar em muito mais territórios. A praia da estação, a praça da estação, foi esse espaço, e é, que a gente pode identificar como espaço da subversão assim, simbólica, um espaço do encontro e um ponto de partida que, sim, tem que habitar as periferias também. Usar essa potência política festiva que o carnaval, que a Praia da Estação, que o Fora Lacerda conseguiram aglutinar em prol de outras lutas. A gente começou também a dialogar e ser procurados, né, por diversas comunidades, por diversos movimentos, por diversos territórios, para que a gente pudesse levar a festa até esses espaços, muitas vezes áridos, atravessados por uma série de violências, pudessem viver a experiência da alegria e, ao mesmo tempo, projetar essas lutas, projetar esses territórios, projetar essas resistências. Alguns blocos se colocam nesse exercício de transbordar mesmo os contornos da contorno e sair pela cidade. Claro que isso também vem cheio de questionamentos. Você está entrando num lugar que não é seu. Como assim? Ah, a classe média vai lá. Mas começou também a acontecer um encontro e uma troca, né, com essas comunidades. É inacreditável que no carnaval, no Itambrilha, já foi assim, né? Poucas pessoas, você vê a coisa, você vê o asfalto, né? Você vê o chão, isso se tornou impossível, né? Ainda nas caixinhas, né, de som, sem caminhão, sem... muito gostoso. Hoje o Então Brilha, assim, não tem isso, assim, de conseguir andar conversando com as crianças no meio.
com os filhos no colo. Era no carrinho. É isso, olha lá, o carrinho de compra. É muito incrível, também essa estrutura do brilho no chão. A gente tava se achando um trio elétrico, esse carrinho de supermercado, referência, né? Coisa das marchinhas, etc., vem mais de algumas idas ao Rio. No início também da tomada dos blocos, 2003, 2002, por aí, talvez. E esse movimento surgiu no Rio também, assim, Boitatá minúsculo. Não Boitatá com ninguém, assim, porque tinha um amigo que sabia. Né? Com certeza isso me informa mais diretamente, assim, me inspira mais diretamente. O primeiro cortejo do brilho foi no Rio de Janeiro. Foi, na verdade, uma viagem dos amigos nessa brincadeira do... da estrelinha, do Mário Bros, com a blusa brilhante. Tinha de várias cores, não era só rosa e dourado. Quando volta para Belo Horizonte, descobre que estava tendo aqui. Então, foi uma coisa paralela, assim. Tipo, foram fazer no Rio de Janeiro o que não sabiam que estava tendo aqui. Carnaval, essa manifestação, ela é criada a partir dessa mesma matéria-prima lá de Recife. E cada um colocando o seu ingrediente. Inclusive, os anos que antecederam esse processo de retomada, fui para o Rio, fui muito para Recife, para Olinda, inclusive onde vários desses amigos e dessas amigas que se encontraram no processo aqui do Carnaval de BH se encontraram ou se conheceram vivendo essa experiência do Carnaval de rua, até que surgiu essa possibilidade de fazer festa em casa. A gente nunca tinha vivido isso aqui em Belo Horizonte. Eu nem gostava. Detestava carnaval. Não tinha vivido. Não ia em carnaval. Folião, né? Essa ideia de folião. Eu não era, não sou pra ser folião. E lá que é, né, que a gente foi entender o carnaval também, não só musicalmente. Carnaval como essa manifestação mesmo. Ah, o melhor momento do Alto da Praia, a água, chapolim. Gente, esse momento de chegar na frente da prefeitura, o caminhão-pipa, que saudade do caminhão-pipa, chapolim. Gente, uma personagem emblemático, né, do carnaval, a gente chapolim, joga água em mim. Gente, quem viveu o caminhão-pipa, viveu. Quem não conhece o caminhão-pipa nesse sábado de carnaval, não sabe o que é. E na porta da prefeitura... Essa imagem da água é muito, muito bonita, né? É a hora que parece que sela, as pessoas estão com o corpo ali meio misturado. Essa hora do banho, todos estão ali tomando banho na porta da prefeitura, das pessoas seminuas na rua. É carnaval nos proporcionando isso, porque numa outra situação, quando, né? Que eu, pelo menos, evitei isso. 2013 já foi, assim, manifestação na rua. Por causa daquele problema que teve na época de racionamento de água em algumas cidades, cancelaram o carnaval, o povo veio pra cá e deu aquele boom. Puf, o pessoal não tava esperando isso. Você vai lidando com esse monstro também que vai se formando. 12, 13, para 2020 tem blocos em Venda Nova, no Floramar, então já deu essa descentralizada. A gente cresceu em número, porque tá um carnaval grandão. A gente cresceu num lugar de conseguir até profissionalizar muitas das pessoas que começaram isso na raça, de conseguir trabalhar mesmo, né, ter um retorno financeiro com isso. A gente cresceu nesse lugar político, né, de entender os protagonismos que precisam chegar, assim. Inclusive, a prefeitura, nos últimos anos, fez um movimento de ter o dia dos blocos afro se apresentando, aí vai para a Praça da Estação, porque aí chega a perifa toda que consegue chegar ali de metrô. Então, eu acho que teve um crescimento massa. E aí, até me tira esse lugar. Ai, que saudade de deitar na rua. De repente, tá o carnaval para todos os lugares. Aí você não consegue locomover de tanto carnaval que já tem. Belo Horizonte ficou sendo, inclusive, até antes da pandemia, uma cidade que atraía muita gente de fora. Só tinha o sexto e o Tiozinho do Norte, isso mesmo. Aí, em 2020, que foi o último carnaval, a gente pesquisando na Belotur, falou que na sexta-feira de carnaval teria o sexto e mais 70 blocos desfilando durante o dia, na manhã, à tarde e à noite. Então, para você ver em 5 anos como que o carnaval deu boom. E, ao mesmo tempo, essa multidão que foi acontecendo, isso é maravilhoso também. De repente, ficou muito grande, a bateria começava a ficar meio esmagada. E aí, pessoas voluntariamente querendo fazer a coisa acontecer. Não, então vamos fazer aqui uma corrente com as nossas mãos, né? Então, as pessoas se davam as mãos para dar um espaço para a gente conseguir tocar, sem precisar de corda ainda naquele momento. Algo super gostoso e todo mundo se ajudando, assim. Então, é massa ver que a gente estava de fato junto, né? Que a gente consegue ficar junto
por todos, assim. Que é o primeiro com bateria, né? Que é o primeiro com o bloco, né? Esse carrinho de supermercado com caixinha de som. E depois, em 2014, foi o primeiro também dessa geração de carnaval a botar o trio. Foi o primeiro trio que meiou Baianas Ousadas e Então Brilha. Eu lembro, inclusive, que nesse momento eu tinha acabado de sair do projeto social que eu dava aula, do Corpo Cidadão, e eu paguei o trio como meu fundo de garantia. Depois Faça a Vaquinha, e ela é um sucesso, eu acho que foi a concretização da percepção de que éramos muito queridos pela cidade. O dia que nós botamos um helicóptero, 2017, nós botamos um helicóptero tacando confete. Ainda é um carnaval popular. Ainda não é um carnaval, se a gente for analisar aí, ver um carnaval do Rio ou carnaval de São Paulo, carnaval de rua deles. Tem muito mais bandas famosas que Belo Horizonte, por exemplo. Rio e São Paulo tem bloco da Anitta, Preta Gil. Não que eu sou contra elas, não é isso. Mas graças a Deus que Belo Horizonte não tem ainda. Porque eles vão imaginar hoje, sem bandas de renome nacional, o carnaval já é o que é, né? A cidade já fica parada. Então vamos imaginar se a gente coloca dois shows de renome nacional, o que, que vai virar essa cidade? Nunca vai ter um cortejo igual esse, no Brilha. A gente lembra com muito carinho, assim, porque foi eu acho que foi o que disparou combustível pra gente estar até hoje fazendo. É muito bonito ver isso, enquanto Brilha e enquanto carnaval também, porque isso não compete ao Brilha apenas, né? Eu acho que todos os blocos desse momento, né, que eu chamo de geração sonoriza, que é ali 2014 para frente, todos os blocos acho que viveram essa energia. Tanto que a comunidade carnavalesca até esse ponto tinha uma coesão, uma coerência de pensamento político muito forte, né? Assim, já existiam duas gerações, a Entenda-se como Geração Sonoriza, Então Brilha, Chama o Síndico, Baianas Ousadas, Alcova Libertina. Os blocos que, por botar som na rua, eram maiores por isso. Maiores no sentido de quantidade de participantes. E essas duas comunidades dialogavam muito bem, assim, né? Existiam, e existe por parte da Geração Sonoriza, óbvio, um respeito muito grande, uma espécie de uma reverenciação aos que fundaram o carnaval, né? Esse carnaval. E existia também, e existe por parte dessa geração de guerra, um olhar afetuoso e admirável para a Geração Sonoriza. Tipo assim, pô, velho, a galera tá bancando uma festa na Serraria Souza Pinto para arrecadar dinheiro para botar trio na rua. Do moral, né? É óbvio que tem as contradições desses movimentos todos, porque ao mesmo tempo também é aquela coisa, né? É bonito crescer, a cidade hoje participa. Por outro lado, às vezes, essa coesão política, esse entendimento necessário, que é o embrião do carnaval, por outro lado, ele se perde também nesse diluimento da festa como um todo. O Rafa Chacha, esse mesmo cara, que é talvez, na minha concepção, das principais figuras, né, que representam esse movimento todo, com legitimidade, com história, com muita garra, estava em cima do triozão do Brilha, no ano retrasado, mandando um poema para o Zema. Nesse sentido, o mais importante talvez não seja o tamanho, e sim o que que faz, e sim a responsabilidade desse tamanho. Botar um triozão é só uma consequência técnica, porque também, pô, você tem o bloco com as 500 pessoas, de repente esse mesmo bloco tem 10 mil, é um certo egoísmo não querer que chegue, né? Assim, porque vai, pessoas estão ali apoiando. O comércio aberto, né? Assim, como que teve que aprender também a lidar com o carnaval, né? Assim, gostando ou não da presença do carnaval, né? O carnaval abraçou a cidade toda. Aí o povo começou a vir para Belo Horizonte. Aí começou, né, a mercantilizar a jogada, patrocínio de cerveja. E aí entra a coisa mais comercial e capitalista dos patrocínios, que também é importante, porque quem trabalha com isso precisa sobreviver, né? E todo mundo em crise com isso, qual o limite, né, que a gente vai, qual o limite que a gente fica, o quão eu estou fazendo isso, porque eu acredito nessa mudança, nessa transformação, o quanto isso para mim é um movimento político, o quanto eu também preciso de dinheiro para fazer isso acontecer, eu preciso de estrutura. A prefeitura fechou aquele acordo sem consultar os blocos e que virou e falou, não, só pode vender bebida tal. E que isso
tirou a estrutura comercial de muitos vendedores ambulantes. Mas também vai contribuir com certa mudança, até na discussão que a prefeitura fez com as marcas, porque ela quebrou o monopólio uns anos depois, etc. Ela é influente, a discussão é influente, isso que é importante. Tem muita gente que trabalha, tem muita gente que ganha, que tira o seu sustento do carnaval. Então é importante entrar o dinheiro, mas entender, né, como chegar num meio de campo mesmo, que não se perca dessa essência de luta. Ele alimenta também esses outros trabalhos, né? Sejam musicais ou não. Hoje a cidade bebe, né? Assim, o carnaval começa a aparecer nas peças, em filme. Isso é importante dizer também. Nessa época, a gente que é regente, organizador, a gente conseguia se divertir depois. Só a função. Fortaleceu para mim esse lugar da minha arte como autora, por estar nesses blocos. Foi um movimento muito interessante porque, a partir do momento em que o carnaval começou a influenciar essa consciência musical, a instigar essa participação coletiva, as pessoas começaram a me procurar, porque afinal de contas via ali em cima do trio e falava, vai, com esse cara que eu quero fazer aula, né? Então foi uma questão circunstancial que acabou resultando na criação da escola, uma herança, né, desse movimento. Teve uma época que eu estava ensaiando domingo, Almas, segunda ou sexta, quarta, Queixinho, quinta, Monobloco, sexta ou sexta, sábado, Queixinho. Então, minha vida social era a vida de bateria, era o tempo todo. Além de estar envolvido com a organização, eu faço a regência de muitos desses blocos, sempre ao lado ali da Chaia, fazendo uma dobradinha ali há anos, né? Desde 2009, se bobear. Tem blocos que continuam fazendo trabalho durante o ano todo. Tem oficinas, trabalhos sociais também nas comunidades. É muito prazeroso, não tem dinheiro que paga. Você vê o sorriso da pessoa, não tem dinheiro, né? Mas musicalmente já era bem legal, assim, bem responsa. Muitos artistas da cidade, da cena musical, principalmente, eu fui conhecer a partir desses primeiros anos do carnaval de BH. E nessa época não era só axé, tinha de tudo. A gente tocava chora. Chuta, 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 família mineira. Se na praça não pode vender pipoca, imagina na cova. Nosso movimento nessa época era de reativar a cultura do carnaval, não era fazer espetáculo. O movimento cultural incluía isso, formação de muita gente, atração, sensação de pertencimento ao carnaval e à cidade. Tem uma galera que leva a música muito a sério e que curte o carnaval. Muita coisa foi formulada, a gente brinca que são tradições inventadas, né? Assim, de gestos, ritmos que foram entrando, repertório, essa coisa da regência, até que não é uma coisa muito óbvia, né? Belo Horizonte meio que encaixou, assim, essa história de um regente ali e tal. Esse é o Chico Amaral. Sopro, filho único, será? Me desculpem a percussão, mas sopro pra mim é a alma de um bloco. Musicalmente, a gente era um improviso, mas, por outro lado, isso trazia muita gente que não se sentia muito confortável com a música, etc. Isso fazia a coisa meio fascinante, assim, do tipo assim, ah, eu quero entrar nessa loucura. E a opção das marchas também é bem curiosa, porque a gente não existia o som mecânico, e como disse, assim, o sopro tem essa função de projetar, então a gente ainda cantava tudo no gogó. Então a gente começou a procurar canções, assim, músicas que funcionassem. A gente falava assim, que o nosso amplificador era a massa, eram as pessoas, a gente que eu vinha de palco, amplificador, blá blá blá, e eu tive que mudar também a minha visão, assim, de execução, porque eu precisava desse acordo, desse contato, assim, que as pessoas soubessem se a canoa não virar. Todo mundo sabe cantar isso. Os meninos que tocavam sopro, eles já tinham formação anterior. Então, o que acontece é que, no arco mais longo, a presença desse grupo foi formando novos instrumentistas de sopro, que é o que hoje atua no carnaval. Um bloco como Sagrada, que tem a percussão super forte com várias mulheres e tem também mulheres do sopro, que traz esse protagonismo feminino de um bloco que é muito bom musicalmente. Mas é muito legal, tô vendo as Miss estavam cantando a musiquinha delas, e todo mundo tinha uma música, era muito legal essa época. A música mineira, ela não tinha tanto uma tradição de ser
carnavalesca. A gente já estava com vontade de falar muita coisa. E a Martinha, ela tem muito essa característica, eu acho, da ironia, da sátira. É fácil fazer um bloco cantando os clássicos do carnaval, do axé, gostoso, saudoso, a gente já vai, já se joga. E aí é uma ousadia chegar a um bloco tocando música autoral. E isso acontece, assim, há anos, né? Isso vai se fortalecendo, isso fortalece o trabalho das mulheres que são autoras, que são compositoras. Eu lembro que num encontro meu com o Curu, que é da Cria Cultura, o Jonas tinha acabado de falecer, final de 2011, né? Foi dia 31 de dezembro. O primeiro ano do concurso foi 2012. Todo mundo ficou sabendo e estourou isso. Acho que muito também por causa da Martinha do Flávio. Foi um sucesso a Coxinha da Madrasta, assim, todo mundo amou. Depois teve uma no ano seguinte, do pão. Pó rela no pé, o pé rela no pó. Você lembra? Ah, é assim. A gente já acionou o Tuti e o Tuti topou, porque o Tuti na rádio já vinha fazendo esse movimento de colocar Martinhas para tocar. Então, os interesses, assim, foram sincronizados. Tuti virou o apresentador oficial. E as Martinhas vencedoras, ele sempre levava para tocar na rádio. E ele é super carnavalesco. Fui me banhar na praia da estação, mas esqueci o meu filtro solar. E aí, a coisa começou a se multiplicar. Os meninos da Alcova Libertina, né? Chuta, chuta, chuta. Chuta a família mineira, chuta, chuta. Os moralistas estão chegando. A galera começou a ficar boa no negócio. Que a gente lá, né, nessa hora das bandas, lutando a música autoral de Belo Horizonte. Olha o carnaval. O Queixinho vinha com essa excelência já musical, excelência rítmica, né? A gente vê aquela preparação ali dos ensaios, se não um, se não outro. Aí chega no dia do desfile, você vê o desfile, assim, a bateria acertando, fazendo virada. É, alguns até me chamam de chorão. Eu falo, gente, é gratificante você ver o seu trabalho. Uma coisa curiosa também aqui é como que esse espaço funcionou como uma escola, assim, para os músicos, batuqueiros. Vai passando aqui o vídeo, eu vou vendo um tanto de gente aqui que hoje rege, que hoje toca, que montou seu próprio bloco, né? Que é isso aqui? A pele que habita, será? Será? Nossa, conceitual. Vendo muitos folhões assim, com roupa normal de cidadão. Isso também é uma coisa muito legal do carnaval. A gente foi aprendendo a nos enfeitar. Acho que a gente ainda estava descobrindo essa coisa das fantasias, né? Hoje você vê um outro tipo de produção. Ai, amiga, a gente nem fazia fantasia na época, a gente tinha roupinha normal. É. Eu amo essa coisa, assim, das pessoas inventarem fantasias, assim. Eu acho que isso é uma coisa muito legal. Esse foi o primeiro carnaval que eu fantasiei de Chapolin. Em 2011, eu também, timidamente, estava só com uma boia, assim. Que remetia ao bloco da praia, assim, mais nada. É um nariz gigante? Uma coxinha. É a coxinha da Madrasta. Coxinha da Madrasta. Nossa, gente, o Rafa tava muito bom. O Rafa. Investiu. Nós fomos de policial do amor. Um pouco pra brincar com essa coisa, né? Do policiamento, da repressão do Lacerda com o carnaval, com a praia. Isso é uma coisa maravilhosa, eu acho. Assim, todo mundo foi ganhando brilho mesmo, assim. É... literalmente, né, no rosto, e todo mundo acho que foi aprendendo a se enfeitar um pouco mais, é, com um brilhozinho aqui, outro ali, e cair no bloco. O corpo é mais livre, mas isso deveria ser natural. Chama a tia, o tio, os amigos, tudo, falou, não, gente, nós temos que fazer uma fantasia de lula, uma fantasia de jacaré e tal. A Laura é mestre em fazer as fantasias que exigem interpretação. Conta da lula, do lula, é maravilhoso. É, essa da lula que eu falei, era, né, assim, fantasia de lula, o bicho. E aí escrevi assim, de novo. E era Lula de novo. Com a força do polvo, né? Que aí meu companheiro fantasiou de polvo e tinha uns halteres, assim. Aí... eu arranquei e no dia de fantasiar, eu também não tinha muito, tinha um negócio, pintei a cara e enrolei um pedaço do palco que era
concurso, primeiro concurso Mestre Jonas. E ninguém entendeu minha fantasia. Teve uma pessoa que entendeu minha fantasia e ficou tipo minha melhor amiga do carnaval, assim. Ela também é uma característica, assim, de quando vai aumentando as fantasias, é porque a gente está se sentindo mais confortável para ir até o bloco fantasiado. Porque era, como era uma coisa muito pequena, era muito difícil ir fantasiado, porque você saía na rua de fantasia, as pessoas achavam ainda muito estranho. E era muito divertido, porque as fantasias, elas motivam as pessoas a interagir também. Então, essa fantasia, ela virou uma fantasia que eu saio todo ano com ela. Tem um dia que eu escolho para sair com ela, porque ela é a fantasia... Assim, interativa. E mais interativa de todas. Tipo, todas as crianças vêm conversar com você, todo mundo vem interpretar, falar que é cuca, que é lagartixa e tudo. Eu pareci, gente, de índia nessa época também, né? Olha, tá vendo? Olha a loucura! De blackface, minha filha. Olha o tempo, como é que roda rápido. Eu não vou de indígena mais, né? Já tem um tempão que não se fala mais nisso. Mas teve um carnaval que foi pauta isso, né? Vai virando as pautas dos carnavais, assim. Ali, tá vendo? O pessoal ia de Black Power, usava Black Power na fantasia, pintava a cara de preto, blackface. Ainda bem que a gente foi, né? Aprendendo. Às vezes algumas coisas não batem bem, né? Mas tô vendo um monte de gente aqui de Black Power. Peruca afro. Você tava? Tô achando. Tanto de gente... Como é que fala? O blackface? Fala. Gente, era isso, né? A gente usava ainda fazer blackface no carnaval. Ah, eu não vi, não passou. Gente, amiga maluca. Não, hoje não pode. Cristo, blackface no carnaval. Ai, também era... Gente, vestido de índio. Blackface. Ai, Deus. Tem uma pessoa que fez um blackface, tava de black power, se fantasiou de preto. Incomoda um pouco. Assim, claro que atravessando o tempo, mas olha, olhando hoje, né, com o olhar de hoje. A gente foi entendendo, né, também a importância de respeitar os lugares de fala de cada um e entender o que pode e não pode ser fantasia, o que é considerado ofensivo, o que não é. Horrível, né? Isso hoje é, tipo, absurdo, assim, a gente... Quase todo mundo que vê vai ver que é um absurdo. Naquele momento, poucas pessoas viram que era um absurdo, que a discussão não estava tão latente. E peruca Black Power era super comum. Eu lembro de amiga, assim, de eu encontrar uma amiga branca e ela tá com uma peruca Black Power, um batonzão vermelho. Pensei, tá fantasiada de mim? Né? Tipo... Ou de índio, que era muito comum as pessoas fantasiarem de índio. E hoje a gente discute isso. Várias fantasias, tanto essas de um lugar de apropriação cultural ou de ridicularização de algo que não é fantasia, né? Ser negro ou ser indígena, ou outras fantasias também. É, tem uma série de camadas aí, né, que hoje é impossível, né? Assim, o debate político, a consciência, as reflexões, elas já estão num outro nível de elaboração mesmo, de ressignificação. É maravilhoso também ver que a gente foi aprendendo, né? Assim, a nos transformar também, a nos colocar como outras possibilidades estéticas até, né? Então, eu acho que o carnaval também nos alertou para essas coisas, que a gente ainda está em construção, porque não é tudo que foi desconstruído ou que tem uma resposta fácil. Porque, às vezes, a gente fala, ah, não, é fácil, isso pode, isso não pode. Não, tem coisas que você fica assim, pode, mas tem alguém que vai se sentir ofendido. Eu penso muito isso, essa fantasia minha vai ofender alguém? Quem, né, assim... O que eu posso fazer? O que pode ser uma crítica? Algo que seja mais político? Ou é algo que eu já vou estar ofendendo alguém que já está num lugar de humilhação durante a grande parte da vida da pessoa, né? Sendo uma mulher negra ou sendo indígena que já está em situação vista como inferior dentro dessa sociedade. Então, por que eu estou me fantasiando disso? É legal só no carnaval, né? Ou mesmo, isso é uma outra grande discussão, os homens que se fantasiam de mulher... Como é que é isso? É ridicularizando a mulher? Como que é? Ou você está se fantasiando de trans, que é algo que faz parte da vida de algumas pessoas, que não é uma fantasia? Então, acho que tem várias coisas que estão vindo à tona e que a gente está aprendendo. Porque é isso, homens fantasiar de mulher no carnaval, clássico, né? E eu acho bom a gente falar também, não sei, preciso aprender, porque é no processo, né? É isso, eu vejo essas imagens que trazem coisas maravilhosas e, ao mesmo tempo, trazem coisas tipo, pô...
Vamos olhar para isso, né? E nesse momento ainda não está tudo resolvido, tem várias coisas para a gente olhar. Eu tenho, você tem, todo mundo que está aí se divertindo, né, no carnaval. Isso é massa. De Souza e a sunguinha dele. Essa coisa da... Eu vou parar para falar um negócio da sunga, porque o povo acha que tem a ver com uma questão de sex symbol, com uma questão de sensualidade, que o carnaval traz muito, mas, na verdade, tem a ver com uma questão de desigualdade social, na verdade, porque foi o primeiro ano, né, que eu regi o bloco e eu morava no Acabamundo, na Vila do Acabamundo, é uma favela que fica ali atrás da Praça JK. E aí, na hora de sair de casa, eu não tinha roupa. Eu abri o armário e falei, tô na hora de ir. Lembrei da roupa na hora de sair de casa. O que eu tenho aqui de mais diferente? Uma sunga preta. Então, isso foi uma questão, assim, que compete a esse meu olhar mesmo, assim, enquanto uma pessoa da periferia que, de repente, cai no meio de um movimento de classe média, né? O comportamento das pessoas no bloco, isso foi uma coisa que eu sempre me assustei, assim. A questão da condição econômica mesmo, assim, como que as pessoas fazem uma fantasia por bloco e as coisas elaboradas, assim, né? Pra mim, eu só tinha visto isso em escola de samba, na televisão. E aí acabou pegando, né, essa coisa do personagem, do maestro sunga, né? Ao longo dos anos, né, aí que eu fui entendendo esse papel também da coisa da sensualidade, assim, dentro do carnaval, que é uma pauta, né? Que bom que é uma pauta, porque eu acho que é algo que tem que ser discutido na sociedade mesmo. Com relação às fantasias, como que as pessoas se vestem para expor alguma crítica, hoje as coisas estão bem mais lúdicas do que somente expor corpos. Do corpo feminino não ser um corpo exposto à agressão masculina, não bota a mão. Não bota a mão se eu quiser, a mulher falando. Não é não. Eu tinha uma obsessão por paetês e por brilhos, assim. E aí, na vida adulta, no carnaval de BH, eu, obviamente, irracionalmente até, eu fui querendo dar vazão a esse desejo meu, que de alguma maneira foi muito oprimido. E aí eu fui, a cada ano, né, um brilhozinho aqui, outro ali, um glitter e tal, a gente vai ficando mais corajoso. O corpo é livre para usar o que quiser, né, assim, com respeito, a gente sabe que tem algumas questões, mas, assim, eu acho que essa liberdade deveria ser para a vida. Gente, então foi uma realização. E aí é muito bom você, sabe, assim, poder se sentir pleno, assim, com que você sempre quis usar e não teve muito espaço para isso, né? Assim, pensar esse universo que até então é muito marcado, né? Coisa de mulher, coisa de homem. Afinal, vivemos no Brasil, que é maravilhoso, mas que tem um conservadorismo que abraça muito as pessoas sem elas terem qualquer visão crítica sobre isso. Discussão com a polícia, né? A polícia fazendo uma espécie de barreira, meu primo Dani aqui jogando spray na polícia.
E a galera é ousada, né? Tipo assim, abraçando o policial. Isso é engraçado que até hoje acontece. Menina beijando o policial. Gente, quem que é que tá agarrando as polícias ali? Gente, a menina abraçando a polícia. Muito legal, a galera é muito do amor. Mesmo assim, rolavam uns spray de pimenta. A gente ainda levava umas porradas na praia, talvez, ali na porta da prefeitura. Essa postura deles, que não quer se envolver afetivamente no primeiro momento com isso, né? Ser uma rocha na frente dessa flexibilidade que é o folião. Foi em 2010 que teve a confusão com a polícia. Tiveram umas ações muito truculentas da polícia e já chegando naquela abordagem violenta, né? Fisicamente, inclusive. A polícia barrou o caminhão de som do bloco. Uma viatura da polícia resolveu passar por cima do bloco. Do nada, chegou umas três viaturas, com aquele escândalo que eles fazem, com a sirene, que a gente já ficou sem entender por quê. Assim. Mas eu achei legal, o que que os caras fizeram? Ocuparam a rua toda, assim, ó, em silêncio. Acertou a bicicleta de um ciclista. Os foliões, né, ficaram revoltados com a situação, uma coisa que foi totalmente desnecessária e arbitrária. E já foi para cima dos sopristas, dando voadora pesada no peito de alguns. De vez em quando eles paravam e cantavam aquela música fúnebre, né? Legal demais. E eu lembro dessa menina, assim, que ela ficou muito triste, chorando, na época que um policial pegou a tuba dela e pá, sem porquê nem pra quê. Foi algo muito tenso e muito triste, assim. E um detalhe, foi em cima de uma faixa de pedestre, aonde o bloco estava passando. Era só eles terem esperado, já que eles estavam em um veículo automotor e os outros eram pedestres e estavam em bicicleta. E esse momento do Vírus Santo com essa faixa, né, carnaval não é caso de polícia. Ali na fonte, no belo horizonte, foi feito pro olhar do bando de gente que não vale nada. Cimento na praça, o sol castigar. Ao Jazão lá. Conversando com os guardas municipais. Fazendo o negócio com o poder público lá. Essa imagem é bonita. Que é importante sempre prezar por um diálogo. De lá, trocar ideia, de reivindicar, de pautar, de dar espaço pra outro também. Mas mudou, assim, você vê que tem a cena do pessoal conversando com a polícia. Era uma conversa tensíssima no início, por conta dessa coisa do carro. Não pode parar a via. 2012 mudou. A gente teve reuniões antes do carnaval com a prefeitura, né? Que ela poderia, em vez de ser inimiga, ser sócia, vamos dizer assim. Nessa época também estava bacana isso. As pessoas levando os filhos, se sentindo à vontade, né? Deixar eles brincando. Mas eu vi uma cena aqui muito bonita, que são as crianças. Silvia, esse ano, juntou algumas crianças ali no Centro Cultural do UFMG. Eles ficaram lá brincando com essas crianças, dormiram lá e foram pro Brilha. Fizeram as fantasias com as crianças. É muito bonito, porque eu vim com eles andando, eu vim com essas crianças, a gente batendo tambor lá pelo centro e a gente se encontrou aí. O povo todo misturado, isso é muito legal. Todo mundo misturado, isso é muito bom. É o povo, todo mundo misturado. É, assim, não tem como não ver isso, sabe, assim? Como eu tava dizendo, né, dessa coisa da mistura e da diversidade. Mas que agora, né, vendo uma imagem mais distanciada, ainda é bem branco. Você vê, né? É diverso, mas é branco, né? Ou seja, não é diverso. Só tinha as mesmas pessoas, né? Só as mesmas pessoas. Inclusive, é uma coisa que a gente fala muito. A gente, né? Mulheres negras, pessoas negras. De ser o preto único do rolê. E aqui tinha vários pretos únicos do rolê, assim. Porque eram poucos. Então, eu via quando aparecia no meio da massa de pessoas brancas. Quando eu tava ali, eu tinha essa percepção. Mas agora, vendo, é, tipo, muito escancarado. E é importante a gente olhar, pensar, isso precisa ser, de fato, mais diversificado. Assim. Quando que essa mulher seria protagonista nesse cotidiano cruel da Rubia Curuza? E tá ali, né, inserida com todo mundo com ela. Eu lembro que os meus amigos que desceram comigo da favela pra ir tocar, uma cena que me marcou e que eu me recordo, é de quando termina esse cortejo, e eu, num estado de êxtase muito grande, assim, eu, tipo, pô, acabei de fazer um negócio muito legal, que massa, estou muito feliz. E olhar pro lado e ver os três que estavam comigo, com os instrumentos juntadinhos num canto, assim, me chamam, e aí quando eu chego lá, pô, você não tem um dia de passagem pra nós ir embora, não? Isso me marcou, assim, né? E
ali eu já estava como artista num movimento de adentrar a classe média, assim. Eu era da favela, mas já estava convivendo com pessoas da classe média. E é isso, acabou o bloco, a classe média vai beber. E pra periferia, acabou o bloco, eles estão preocupados com aonde que pega o ônibus pra ir embora, né? Tem uma coisa que ainda é meio centro-sul dessa população. Por mais que eu veja alguns rostos aqui que são de pessoas que são mais da periferia, mas são pessoas que são da periferia, mas que estão no centro. Como eu, por exemplo, né? Que sou desse bairro da Nordeste, mas que estou circulando ali sempre no centro. Essa ideia de que deveria ter ficado menor, a longo prazo ela não se sustenta. Menor para quem? Nos últimos dois carnavais a gente se deu umas questionadas, porque a gente falou, porra, o que que tá acontecendo? O que que tá virando esse carnaval? A gente fica ali na bolha, né, da bateria. Mas primeiro essa loucura, assim, dessa quantidade de pessoas, que aí já chegam também totalmente sem noção, sem nem saber. Quase dá uma vontade de juntar todo mundo e falar assim, vamos ver o mesmo filme? Vamos ver o que que isso significa? Tem essa parte do papel de fazer o ritual acontecer, legal, tem isso mesmo, que a gente vai com um propósito de segurar o bloco, de conduzir. O sentido para mim de carnaval também é estar lá com meus amigos, minha turma ali, a gente tocar junto. Cheguei, vamos tocar. Aí sim, agora a gente vai até o inferno junto aqui. A gente lida assim também com chegar num lugar, as pessoas questionam, não deixa a gente chegar ali tocando. Tem uma coisa de um ego. Quem são vocês? Vai lá para trás. Vocês não estavam nem ensaiando? Essa discussão, assim, de espaço para quem, até onde, quanto, como, ela é contraditória. Por um lado, você tem uma galera defendendo o direito à cidade, né? Poder estar ali, curtindo, reivindicando, uma coisa de liberdade, né? Do espaço, né? De ocupação do espaço público, de dançar na frente dos carros. E por outro lado, você tem outras pessoas da cidade que não se sentem representadas. Para mim foi se perdendo uma certa informalidade do bloco, assim. Do próprio carnaval, assim. A partir do momento que você entra naquele lugar, você não conhece tanta gente. Então o carnaval tem um pouco disso também, de ocupar outros espaços da cidade. De onde vem o carnaval, né? De onde vem o tambor? Eu tenho muita saudade dessa época que a gente andava na rua. É grandioso aqui e é confortável ainda, sabe? A gente nasceu, foi pra brilhar. A gente é um aprendizado também, né? Porque é algo que a gente ajudou a construir, mas que não é nada nosso, tá tudo aí. Não é nada nosso. Se você vai na Praça da Estação, num determinado dia, você vai ver mais cor, né? Vai ver algo que é mais diverso, assim, mais inclusivo. Isso é legal, assim, desse crescimento todo, né? Essa coisa saudosa que eu também tenho de ter esse carnaval. Ah, mas, assim, cheio, mas ainda aconchegante, gostosinho. Acaba que a gente fica numa bolha também, né? Assim, não inclui. Apesar dos avanços que nós tivemos, assim, o Brasil hoje é um dos países dos mais desiguais do ponto de vista social. A desigualdade social nossa é abissal, cara. Talvez se não fosse a experiência festiva do carnaval e esse processo, esses encontros nunca seriam possíveis, em que essas diferenças, muitas vezes abissais, pudessem ser confrontadas e, de alguma maneira, causar uma espécie de transformação mesmo, existencial, né, de diferentes grupos, de diferentes perspectivas. Apesar disso tudo, nós vamos caminhando e o carnaval é uma força que ajuda nisso. Eu acho que a gente já podia se dispor a estar num lugar que não é o nosso lugar de conforto, que aí a gente vai conviver com o diferente. E é isso, a gente se encontra, várias pessoas que pensam em comum, mas o grande exercício também é a gente conviver com a diferença, conviver com o que não é confortável pra gente. Também é legal ver que às vezes a gente precisa abrir mão desses privilégios, porque poder deitar na rua num carnaval gostosinho com todo mundo que eu conheço ali, que eu me sinto segura, também era um lugar de privilégio de não poder ter outras pessoas que precisam curtir o carnaval, que têm o direito de curtir, têm o direito de estar junto, porque a cidade é de todos, assim. É a ideia, né? Estar alegre, estar em festa com o que nos é desconfortável. Umas imagens, né? Assim, meio machistas ali. Repertório preconceituoso. Aí a gente ainda cantava isso. Será que ele é? Será que ele é? A
Olha só, corta o cabelo dele, ninguém cortou mesmo. Da alegria do povo, uma coisa fantástica isso, tanto que o povo se diverte, tanto que a coisa é espontânea, desde choques culturais. Vi um rapaz japonês que do meio do bloco ele estava carregando todo o lixo dele. O anfitrião dele, brasileiro, tomou esse lixo dele da mão e jogou num canto e falou, deixa, alguém vai passar e pegar. Isso é um choque cultural muito forte, sabe? Eu fico até emocionada de ver a população de rua, sabe, tão feliz e junta e pulando. Você vê morador de rua com gente da Savassi, com gente de todos os lugares, no mesmo bloco, nessa região tão mal vista. E a gente não pode perder nunca o sentido democrático da coisa também, né? É uma festa muito democrática. Tinha um bloco que foi muito importante, mas em 2012 ainda não tinha, com o Marcelo Xavier. O Marcelo Xavier é um cara deficiente, tem mobilidade reduzida, e o bloco que ele fez chama Todo Mundo Cabe no Mundo. Eu, como uma pessoa com deficiência no carnaval, eu vejo que não é fácil, é desafiador. É um processo histórico de afirmação. Eu sou cego, eu sou cadeirante, eu sou down, sou autista. Eu não vejo muitas pessoas com deficiência, vejo às vezes. Carnaval ajuda muito nesse processo de inclusão. Como que a gente pode pensar também em espaços que sejam mais acessíveis? A gente vai fazendo isso tudo na marra, né? Mas é importante pensar também essa arquitetura da cidade. E aí vem os blocos femininos e feministas, que ainda não tinha nesse momento. É maravilhoso, mas agora eu tô me vendo muito isso, assim, ainda muito branco, ainda muito masculino, assim, né? Os homens ainda puxando mais. Baque de Mina, que é um bloco de maracatu, que era só de mulheres, mas que na época era puxado, por exemplo, por um homem, que era o Celcinho, que foi super massa ele ter essa iniciativa de fazer um bloco de maracatu só de mulheres, mas tinha essa dicotomia aí. Então, muito legal ver esses movimentos que a gente vai fazendo, né? A gente mesmo, assim, por dentro, e que às vezes são difíceis, né? Assim, tem questões, assim, conseguir abrir mão desse privilégio para criar algo que fosse, de fato, transformador. Hoje eu sou mãe de um menino e tal, que veio no meio aí dessa história do carnaval, que tava, tipo, com 4, 5 meses, eu fui cantar lá no Bruta Flor com ele, tipo, pendurado, assim, cantando. Da sua ideologia política, assim, no Brasil, ultimamente, a gente, eu, por exemplo, não tenho muita coragem até de sair na rua com certas camisetas, com certas imagens, com medo de agressão física que eu tenho. E o carnaval, ele acolhe tudo isso, né? Você pode expressar o que você quiser. Se eu voltar ali num momento que não é o carnaval, é outro Gustavo. Outro Gustavo, não tenho dúvida disso. Não é o mesmo Gustavo que está aqui no bloco ao longo do ano. Quem consegue ir nas manifestações e tal ainda é, talvez, o que a gente chama de uma esquerda festiva ou de pessoas que são mais classe média ou classe média alta, que hoje mudou muito. Mas que os trabalhadores da periferia ou classe baixa, ou a pessoa que está lutando pela sobrevivência, pela alimentação, ela não tem tempo ou não tem cabeça também para estar nesses movimentos. Mas ela precisa muito da transformação. E aí a transformação, às vezes, acontece numa classe média que é muito mais branca, a grande parte também muito masculina, assim, feita por homens. Isso vai indo transformando à medida que a gente vai também trazendo os outros, assim. Muito já mudou, né? Muito ainda tem que mudar. E é isso, olhar, né? Esse vídeo para mim foi muito isso, assim, olhar para as coisas, né, ter com nitidez, assim, com verdade. Vai fazer 10 anos aí, eu acho que é a gente aproveitar essa força, para a gente transformar com alegria, né, com festa. Faz com que a gente consiga transformar sem adoecer demais, né, que é trazendo a arte, assim, junto com a nossa revolta também, a alegria misturada. A força da troca coletiva, a força coletiva e desse movimento, que é o movimento dos corpos juntos, essa força não tem jeito. Ela é transformadora, não tem como, né? Os corpos também são políticos, né? E as pessoas estão ali se divertindo, muita alegria, muito afeto também, né? De encontro mesmo, né? É um transe coletivo. A presença da festa popular, da população ter acesso a uma
né, a ser o que ela é, o que ela quiser nesse momento, livre, isso é curativo. Carnaval, para mim, é onde todo mundo tá junto. É alegria, satisfação. São pessoas querendo ir pra rua, se divertir, dançar, música, batucada e por aí vai. É um lugar de você ser o que você é e o que você quer ser. Naquele momento ou a vida inteira ou ao longo do ano. Com suas bandeiras, com seus gritos. Eu acho que é uma macumba de rua. É um mantra ali tocando, que a gente não para. E é um mantra, né? É uma meditação. É uma sátira politizada. E também pegando na mão e falando assim, ó... Eu não sei onde você mora, não te conheço, mas eu te amo. A fantasia tá ali posta, né? Eu sinto essa coisa da rua, do permitido, da liberdade, dessa sensação assim, muita gente conhecida, muita gente desconhecida, tudo embolado. E andar na rua, né? Essa coisa, esse clichêzão de ocupar a cidade de outro jeito, mas isso pra mim é muito sensação gostosa que eu tenho. Essa sensação de eu posso. Eu tô aqui, eu tô viva. Da experiência do se jogar, do se entregar pros prazeres, pra alegria, pra subversão, pra anarquia, pros afetos, pros encontros. De viver coisas como socialismo, comunismo, como horizontalidade, anarquia. Só essa energia, né, que fica no ar, assim. Na verdade, é o carnaval cumprindo a função social dele, né? Porque foi assim que ele nasceu, né? Vamos liberar aqui esse povo, esses 4 diazinhos aqui. É. Aqui, ó, nesse quadradinho aqui, vocês estão tudo livre, pode ir. É. Depois volta pra vidinha de vocês, tá? Depois a gente enquadra de novo. Gente, mas faz um efeito. Mas isso alimenta a subversão. É uma resposta mesmo às opressões diárias, assim, né? E aí, quanto mais consciência de classe, consciência política, quanto mais uma cabeça crítica você tem, mais indigna com o que recai sobre você e sobre os outros, né? Assim, algumas pessoas mais, outras menos, né? Dependendo do grau de empatia que mora no coração de cada um. Esse movimento é politicamente transformador e eu acredito no carnaval também com essa força, assim. É um estado de exceção mesmo, assim. Ele promove durante aquele tempo ali, onde ele acontece, tempo este que cada vez se estende, né? Só nesses 4 dias, entendeu? Que tem a caixa imaginária, que tem a perninha, assim. Eu não sei muito bem explicar o que é isso, assim. Só que acontece. De fato, é uma época muito esperada na minha vida. O carnaval não para. Carnaval, ele tem seu caráter de evento, mas ele não é evento, ele não passa, demora para ir embora. Deveria ser carnaval o ano todo, né? Tomara que essa fantasia seja eterna um dia, né? É momento para mim de muita diversão, de música, de encontro, muitos encontros, de superação, de várias formas. E de amor. Ele é todos os dias, volta pra casa assim, cheio de amor. Tem pessoas que eu só vejo no carnaval, tem pessoas que eu marco encontro no carnaval, e sempre tem uma surpresa, a gente sempre encontra pessoas e situações que a gente nem imaginava que fosse acontecer, e a gente vive isso nos blocos. Essa coisa do abraço, de ver as pessoas. Por isso aconteceu isso, porque já tinha um tanto de gente já querendo, já meio construindo isso, cada um de sua forma. E a gente é uma família de carnaval, que praticamente a maioria das pessoas a gente encontra no carnaval, a gente ama, de paixão, a gente é muito íntimo. Da gente se encontrar, da gente se conectar, né? Mundos distintos, camadas sociais distintas, conhecidos, gerações. Mas talvez a palavra que mais represente... Coincidentemente, a que mais falta hoje é o encontro. Carnaval é o verdadeiro e grande encontro. Sol de seu sorriso maroto está chegando o bloco do Peixoto. Sol de seu sorriso maroto está chegando o bloco do Peixoto. De comida, não anima hoje.
comida. Já tinha comida. Era uma farofa? Tinha farofa, eu comia com a mão, todo mundo, gente. Não tinha corona, não tinha, tinha nenhum micróbio, né? Não existia micróbio naquela época. Olha lá. Ei, beleza. Todo mundo lá na cuiazinha, toma. Miau, miau, miau. Nesse tempo aqui, você tava assim, quer uma cerveja? Aí você pegava a cerveja, o cara bebia e devolvia. Não tinha vírus, né? É muito bom ver pessoas que a gente não encontra, né, agora. Ainda mais no carnaval, né, que esse ano não teve. Dá uma saudade de estar na rua. Teve? O nosso último foi 2020? Foi 20, né? É. A gente acha que, inclusive, um monte de gente já pegou sem saber, COVID. Né? Covid. Ficou muita gente mal depois desse último carnaval. Pô, gente, a idade. Mas mal, mal mesmo, assim, de um jeito que eu nunca vi. Uma galera de acamado, falando, tem alguma coisa errada. É. Acamado. Tive essa sensação também. Garganta. Sei lá, é triste, mas ao mesmo tempo, né, a gente tem consciência que não pode ter, né? Eu lembro que no último bloco do ano passado que eu participei foi o bloco dos signos. Tinha pouca gente, foi na Lagoinha e tal, foi na rua, assim, também. E logo depois já veio, né, a questão do isolamento. E assim, essa questão, né, de eu ser cego, como eu sempre estava presente em todas as manifestações, as pessoas vinham... Muitos chegavam perto de mim, me abraçavam. Era tão confortante, carinhoso, assim. Eu sinto saudade, é muita... É porque a gente é do abraço, do toque, de estar na rua, de estar encontrando as pessoas. E o carnaval é isso. Essa que eu fiz para um amigo que faleceu de Covid. Um amigo que, inclusive, me acompanhava em todas as baterias de carnaval, com o Ricardo. O carnaval vai ser uma ferramenta importante para isso, essa empatia. Em 2021 já teve festas, mesmo com a pandemia, assim, então é um pouco contraditório, né? Mas isso é o furacão da existência também, né? Assim, tá todo mundo aí se atravessando. Ai, gente, saudades. Fico olhando assim para nós, saudade. Volta, carnaval. Parou? Acabou? Mas sinto que a gente já vai estar voltando com a energia do carnaval, tocando juntos, fazendo o que a gente estava fazendo aqui, sabe? Renascendo a energia. Aproveitar a potência disso tudo, porque a experiência festiva, ela é revolucionária, ela é transformadora. Que o carnaval venha e venha para nos transformar mais, e que a gente possa superar isso tudo que a gente está vivendo. Aprendendo, transformando mesmo, né? A consciência coletiva, as nossas consciências individuais. Então a gente precisa acender essas chamas de potências de vida. A gente está passando por um momento de recessão da cidade, né? Passa um pouco, mais uma, né? A gente veio de uma, vamos dizer, o carnaval vem de uma, de um esvaziamento dos espaços públicos, etc. Ele vem de uma necessidade de uma vontade, um desejo muito grande de ocupação. Não se sabe se a gente vai ter carnaval no que vem, mas mesmo que tenha, a gente volta para uma situação que não vai passar em branco, que são 2 anos ou 1 ano sem. Então, relembrar essas histórias, assim, hoje é fundamental, assim, rever, essa, reconectar com essa força, essa energia intensa dessa época, assim, vai ser fundamental, assim, para a gente, e outras, né? A Horizonte já teve várias refundações do seu carnaval, assim como vários fins. E a gente tem que conhecer isso, a gente tem que rememorar isso, ver as imagens, já é muito
para quem viveu, acho que também para quem não viveu, é muito tocante nesse sentido, inspirador até, porque a gente vai ter que recolocar o corpo na rua com muito desejo, muita vontade de refundar as coisas. As coisas não vão voltar aonde pararam, né? Que a gente deu um pause ali. Pode ser que a gente tenha aí um carnaval bastante animado, pujante, mas talvez a gente tenha também que esquentar os tamborins tudo de novo. Saudades, saudades.